Nem toda tempestade é incomum. Você já ouviu falar na chuva de Sete Além? Quem quase atravessou o portal para o Sete Além conta que começa a cair uma garoa escura. E ao invés de refrescar, essa garoa, ela causa meio que uma sensação de queimação. Deus me livre, no caso, Deus nos livre, né? Comenta o que você faria. Já passou por uma situação assim ou conhecia já esse relato?